Então, a Gwyneth Paltrow, a nossa atriz aí famosa, que representou a namorada do Tony Stark, aí em Homem de Ferro e uma série de outros papéis interessantes, é, distribuiu Bitcoin aí usando esse Cash App, né? segundo o Twitter dela aqui. até tá traduzido de uma forma meio tosca aqui. Ela diz: a compra de criptografia, de ativos criptográficos, muitas vezes parece escudente para democratizar quem pode participar. Cash App agora está facilitando a doação de bitcoins, Estou distribuindo 500 dólares. Né? <laughs> muito, muito, muito dinheiro. Meu Deus, para ela, isso é muito dinheiro. Né? Siga a Cash App, deixa a sua é, hashtag abaixo. ali. Então, muitas pessoas colocaram. Ó. Isso é um golpe publicitário bem interessante. Não tenho a menor ideia da segurança desse Cash App, mas a gente vê que a. As criptomoedas estão cada vez mais sendo adotadas, inclusive por celebridades. Né? Fica aí uma curiosidade para vocês. E vamos firme, pessoal: rumo aos 80 mil dólares no Bitcoin. É isso aí.